E aí, galera, beleza? Bem-vindos ao canal Gordinho do Aquarismo. E no vídeo de hoje, a gente vai estar falando sobre 15 espécies de killifish, né? A gente vai deixar rodando aí as 15, né? Eu vi que o vídeo do killifish tava dando bastante comentário, visualizações. É o vídeo que mais deu like até agora, né? E também eu vou passando aqui, né, pra falar de algumas curiosidades, né? O killifish, ele põe os ovos dele dentro de uma pocinha d'água, né? Onde eles vivem. Quando a pocinha seca, ela fica totalmente seca. Os ovos secam e para o desenvolvimento. Aí, quando chove de novo, a poça sobe, né? A água, eles continuam o desenvolvimento. Tem gente até que vende, né? Como vocês estão vendo aí, né? Uma espécie de terrinha dentro de uma garrafa. É bem interessante, né? O desenvolvimento desses peixes também é bem rápido, né? Seu habitat é um lugar mais, né, com bastante vegetação, né? Uma vegetação bem densa. E é um lugar que tem bastante predadores, como baratas d'água e outros. Eu queria passar para pedir o like, se inscrever no canal e fique com as espécies. Shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are.